Muito bom dia, prezado telespectador que nos acompanha em todas as nossas plataformas. Inicia agora o Conecta News, a sua central de notícia, a sua central de informação, levando até você os principais fatos desta quarta-feira, dia 10 de fevereiro de 2021. Tá chegando o carnaval, Beto Guidini, mas esse ano tudo meio xoxo e o bloco não vai descer a avenida, né? Pelo menos é o que dizem, né, Thiago? Bom dia, Thiago. Bom dia aos telespectadores da Conecta Mais TV. Hoje é quarta-feira, dia 10 de fevereiro de 2021. Hoje é dia do atleta profissional e também dia das leguminosas. Inclusive, teremos uma matéria falando sobre elas, Thiago. A previsão do tempo para esta quarta-feira será de sol aqui em Nova Prata. O dia amanheceu com 16 graus e à tarde poderá chegar aos 28 graus. Neste momento, fazem 18 graus aqui em Nova Prata. E as nossas principais manchetes desta manhã de quarta-feira. Começamos pela região. Mulher de 101 anos é vacinada contra a Covid-19 em Protásio Alves. E pela Serra e o Planalto, o Hospital Central é o primeiro hospital no interior do Rio Grande do Sul a implantar um sistema de inteligência artificial para a gestão da farmácia clínica. E pelas notícias do Estado, fiscalização apreende 10 toneladas de carne suína sem procedência em Torres. E o destaque na economia, o Banco Central não tem dinheiro para pagar os funcionários do mês de março. E pela agricultura, Abra Leite pede à ministra suspensão imediata das importações do Mercosul. E nas informações internacionais, a Organização Mundial da Saúde diz que é extremamente improvável que o coronavírus tenha sido produzido em laboratório. E pelo esporte, Fórmula 1, Ferrari quer apresentar motor revolucionário para 2022. E na política, a discussão voltou para o judiciário, porque Gilmar Mendes espera julgar a suspeição do ex-juiz Sérgio Moro após o carnaval. E pela atualidade, microscópio fotografa pela primeira vez a interação do novo coronavírus com células. E a gente veio ao longo do último mês deixando um recado para você que quer uma nova oportunidade de crescimento pessoal e profissional. Encerram hoje as inscrições para o vestibular complementar da Universidade de Caxias do Sul. Aqui em Nova Prata são ofertados os cursos de Direito, Administração de Empresas, Ciências Contábeis, Gestão Financeira e também Agronomia. As inscrições podem ser feitas pelo site ux.br até o dia de hoje. Em caso de dúvidas, pode entrar em contato diretamente com o campus no telefone 3242-1008. Vem estudar na universidade que tem a força da região, a Universidade de Caxias do Sul. E agora quem tem a força da informação é Monalise Canali, ao vivo conosco, retornando nessa manhã. Espero que melhor hoje, Monalise. Um bom dia. É muito bom ter você de volta. Bom dia, Thiago. Bom dia, Beto. Bom dia a todos os nossos telespectadores da Conecta Mais TV. Estamos melhorando, né? Estamos no caminho para que realmente tudo se saia da melhor forma possível. Muito bom poder voltar com vocês nessa semana, trazendo as informações do nosso núcleo próprio de jornalismo. Hoje iniciamos com uma reportagem apresentando a Cominsul, lá do município de Paraí. Uma empresa, uma indústria que iniciou lá nos anos de 1980 e que a partir daí se concretizou e se torna tradicional. Essa indústria, essa fruteira, pode-se dizer, está localizado nas margens da ERS 324, no município do Paraí, e aguarda a todos para que possam conhecer um pouco mais sobre do que lá é produzido. Além disso, temos hoje, dia 10 de fevereiro, dia das leguminosas. As leguminosas são uma ótima opção na substituição de carnes, né, quando se trata de proteínas. Nós conversamos com Tamires Frigo, ela que é nutricionista do município de Nova Araçá, e conta para a gente um pouco mais sobre os benefícios das leguminosas, o que elas são e como podem ser utilizadas. Além disso, a gente deixa o convite, a partir das 10h30 hoje, temos a quarta-feira do sofá no Algo a Mais,
também às 11h45, Expresso, meio-dia, com o Thiago, que está então agora apresentando Conecta News. E hoje à noite, a partir das 21 horas, teremos o programa Mulheres recebendo Franciele Marcolina. Então a nossa programação de hoje está imperdível, convidamos a todos para que continuem conosco e retornamos com vocês para o estúdio. Muito obrigado pelas informações, Mona Lisa. Então, Beto, hoje é dia das leguminosas. Isso mesmo. Teremos uma matéria depois, Thiago. Eu como muita leguminosa e também conto bastante mentira. Agora são 8 horas, 8 minutos. Agora nós vamos seguindo as nossas informações aqui e pelas notícias da nossa região. Começamos por Paraí. Com que frequência você consome hortaliças? Há pouco mais de 2 anos, um jovem paraiense retornou para a propriedade dos seus pais com o objetivo de dar início na produção de verduras, legumes e temperos de forma orgânica, ou seja, sem aplicação de agrotóxicos e adubos químicos. Foi assim que nasceu o Robito Saladas, uma iniciativa do técnico em agronegócio Robson Riquetti, que atua com os pais na propriedade da família com pouco mais de 11 hectares, localizada na comunidade Santa Rita, Santa Maria Goretti. Em 4 hortas espalhadas pela propriedade, Robson cultiva, em média, 12 mil pés de hortaliça das mais variadas espécies. São verduras, legumes e temperos, que são comercializados na propriedade ou na feira que ele faz todos os sábados na Praça Matriz de Paraí. Uma opção saudável, sustentável, enfim, a gente tem que voltar para o primeiro agricultor aí primário, né? A agricultura familiar. A gente sabe da importância da agroindústria e tudo que ela representa, né? A agricultura de grande porte e tudo mais, mas esse pequeno produtor, esse que cultiva aí na sua propriedade, junto com o apoio da família, ele merece ter aí o reconhecimento, porque na verdade são milhares de famílias como a do Robson na nossa região que trabalham nesse tipo de segmento, né? Trazendo aí todos os finais de semana para o centro da cidade os seus produtos que são cultivados com todo o carinho e cuidado. Auxilie e compre do produtor local, porque isso, sem dúvida nenhuma, é um ato aí de muita grandeza frente a todas essas adversidades que o grande mercado traz. Ajudar o pequeno produtor a comprar dele, e acima de tudo, né, Beto? É saudável, é sem agrotóxico, isso é o que importa. Muito boa essa ideia. E agora falando sobre São Jorge. Matrículas abertas, estão abertas as matrículas nas escolas municipais Caminho Encantado e Padre Benício Tamanini. A Escola Municipal de Educação Infantil Caminho Encantado atende crianças de 6 meses a 3 anos, turmas de berçário e maternal. Já na Escola Municipal de Ensino Fundamental Padre Benício Tamanini, são recebidas crianças a partir dos 4 anos. São turmas do pré até o 5º ano do ensino fundamental. O horário de atendimento nas escolas é das 8 às 11h30 e das 13 às 17 horas. Para dúvidas e informações, o telefone de contato é 54-3271-1555, na Caminho Encantado, ou 54-3271-1355, na Padre Benício Tamanini. E falando para Cotiporã, vem aí a Noite Cultural, que vai acontecer aí como uma alternativa, que o rodeio de Cotiporã foi cancelado em função da questão da pandemia, e na próxima sexta-feira as invernadas aí vão se reunir para fazer uma live cultural no CTG Pousada dos Carreteiros. Com a presença de autoridades municipais, a transmissão será ao vivo pelo Facebook do CTG, né, com o apoio da Prefeitura de Cotiporã e também do MTG. Então, aí na próxima sexta-feira ocorre a Noite Cultural do CTG de Cotiporã. Confirmar o nome, Pousada dos Carreteiros, né? Rodeio não pode acontecer, assim como não vai acontecer nas demais regiões tradicionalistas. Então, alternativas para manter a chama do tradicionalismo bastante viva. E segundo também por Cotiporã, a Operação Tapa Buracos é realizada pela Prefeitura de Cotiporã na IRS 359. Sendo iniciada na manhã de ontem, e tendo a frequência nesta tarde, a Prefeitura Municipal realiza a Operação Tapa Buracos na rodovia 359, que liga Cotiporã a Veranópolis. Já que a via é de responsabilidade do DAIR, os serviços só podem ser executados pelo município através do termo de cooperação técnica firmado entre os mesmos.
e a Secretaria de Obras e Agricultura solicita aos motoristas que trafeguem com atenção pela via. E informação para Fagundes Varela. No dia de ontem, o prefeito Nelton Carlos Conte se reuniu com executivos da RGE. O objetivo da reunião era tratar de assuntos aí voltados para o fornecimento de energia para a cidade de Fagundes e também a ampliação da iluminação de LED e melhorias gerais na prestação de serviços. Por parte da RGE, estiveram presentes aí o consultor de negócios Humberto Sig Santana, que reafirmou o compromisso da companhia com o município fagundense. E segundo a Secretaria Municipal de Educação, Esportes, Lazer e Juventude divulga datas para o início do ano letivo nas escolas de ensino fundamental em Veranópolis. A Secretaria Municipal de Educação, Esportes, Lazer e Juventude divulgou as datas do início do ano letivo nas escolas de ensino fundamental de Veranópolis. O atendimento aos alunos do primeiro ao quinto ano se dará de forma presencial prioritariamente. Também será mantido o ensino híbrido para situações que forem necessárias. Já para o sexto ao nono ano, o atendimento deverá ser preferencialmente presencial, de acordo com a realidade e espaço físico de cada instituição e no modelo híbrido de ensino, conforme as situações necessárias. E a Secretaria de Educação reforça que as atividades escolares serão iniciadas dessa forma, podendo sofrer alterações durante o ano letivo. E amanhã, 11 de fevereiro, se comemora o dia de Nossa Senhora de Lourdes, a padroeira de Veranópolis. Então, é feriado na terra da longevidade. A prefeitura estará com os serviços suspensos e as secretarias também não estarão trabalhando. E às 10 horas da manhã começa aí a celebração festiva que será transmitida pelos canais digitais em honra à padroeira do município. Pensa que bom morar lá em Veranópolis, Beto Guidini, feriado amanhã e logo depois já engata com o carnaval. Dá para fazer quase uma férias prolongada, né? Realmente, Thiago. E segundo, em Vila Flores, uma agência pública em Vila Flores apresenta dados financeiros. No fim da tarde da segunda-feira, dia 8 de fevereiro, ocorreu uma audiência pública relacionada ao relatório de avaliação de metas fiscais do terceiro quadrimestre de 2020. A apresentação do relatório de monitoramento da gestão em saúde e do terceiro quadrimestre de 2020 e a apresentação do balanço anual consolidado do exercício de 2020. A apresentação das informações ficou a cargo da contadora do município de Vila Flores, Vanessa Gusbert. E informação para Vila Flores também que a gente tem, na próxima sexta-feira a coleta do lixo será antecipada. Ela vai começar às 6 horas da manhã, isso porque a empresa precisa recolher os containers e realizar a lavagem de todos os implementos. E a prefeitura solicita que os munícipes colaborem colocando o lixo com antecedência para a retirada da empresa. Então, uma chamada simples aí da prefeitura para todos os cidadãos de Vila Flores para que coloquem o lixo antes na lixeira para facilitar essa atividade de limpeza dos containers. Colaboração de todos não é algo muito difícil de fazer. Eu ouvi essa, Thiago, coisa bonita. Uma mulher de 101 anos é vacinada contra a Covid em Protásio Alves. Nesta semana, a Secretaria Municipal de Saúde de Protásio Alves recebeu mais 40 doses da vacina Coronavac. Iniciou a imunização de idosos com mais de 85 anos e de acamados. Na terça-feira, dia 9, as vacinas foram aplicadas a domicílio e as pessoas pertencentes ao grupo definido de Secretaria do Estado da Saúde, entre elas, Olga da Silva Mota, nascida em 19 de setembro de 1919, mais de 101 anos. E a enfermeira Priscila Capaone relata que todos os vacinados e seus familiares aguardavam ansiosos pela dose contra a Covid-19. E também disseram que é emocionante que a equipe vivenciar momentos como estes. É emocionante para todo mundo, né? Como é que é o nome dela, Beto? Olga da Silva Mota. Muito bem, vê a dona Olga aí com 101 anos, passando por tudo que toda a humanidade passou no ano passado, recebendo a sua dose de esperança na forma de vacina e que ela tem aí muitos anos pela frente para poder contar essa história que ela também passou por esse tipo de situação. Não é só a Rainha Elizabeth, né, Beto? A gente tem pessoas aqui da nossa região que também aí, se ela tem 101 anos, ela nasceu em
1920. 1919. Então, dona Olga viu aí a quebra da Bolsa de Nova York. Claro que não no modo como a gente vê hoje, tudo globalizado. Viu a Segunda Grande Guerra, viu o final da Primeira, viu a pandemia do Covid e agora recebe a vacina. Então, sorte para dona Olga e muitos anos de vida. Vamos para a Serra, Beto Guidini. Vamos para a Serra e o Planalto. Segundo o portal Petronews, uma pessoa morre em acidente de trânsito na RSC 453, em Caxias do Sul. Uma pessoa ainda sem identificação morreu após sofrer um acidente envolvendo dois veículos na RSC 453, em Caxias do Sul, na tarde da segunda-feira. A colisão ocorreu por volta das 18h30, no quilômetro 2 da rodovia, em cruzamento próximo à loja Avan. O trânsito já estava lento do trabalho do Instituto Geral de Perícias. E a Polícia Civil e os motoristas devem redobrar a atenção. Claro, né, Beto? A gente não coloca muita notícia de acidente de trânsito porque não é do nosso viés editorial. Mas esse acidente a gente colocou para chamar atenção para você que se desloca a Caxias do Sul. O entroncamento que ficou entre o Mart Center Caxias, a loja Van, o Estoque, o Shopping Iguatemi, enfim, toda aquela região que tem um alto índice de deslocamento de veículos e uns cruzamentos aí que foram feitos e reformados, exige muita atenção do motorista, porque sinaleira abre e fecha, ela é rapidinho, muitas vezes a gente está com pressa, cruza o sinal amarelo, mas tem um movimento intenso naquela região. Então, todo mundo que se desloca a Caxias, preste muita atenção nesse trecho da rodovia, porque ele é muito crítico, é praticamente na área urbana e a gente teve um acidente com óbito na última segunda-feira. Então a notícia vem para alertar que é um trecho perigoso e que exige atenção redobrada em função do alto movimento que tem nessa região. E falar em atenção redobrada em todos os sentidos, Thiago, segundo o portal Petronews, a Secretaria da Saúde de Caxias do Sul alerta falsas informações sobre a vacina contra a Covid-19. A Prefeitura de Caxias do Sul, por meio da Secretaria Municipal da Saúde, informa que mensagens falsas com supostas datas para a vacinação contra a Covid-19 estão circulando nas redes sociais. Mensagens sem procedência que mencionam supostos dias para aplicação da vacina em pessoas acima de 55 anos são falsas. A Secretaria reforça que todas as informações a respeito do cronograma de vacinação são divulgadas nos canais oficiais da Secretaria e da Prefeitura e que também, nesse momento, estão sendo vacinados idosos a partir de 85 anos em sistema drive-thru na Rua Plácido do Castro e nos pavilhões da Festa da Uva. E também estão sendo imunizados profissionais de saúde, pessoas com deficiências e, acima de 18 anos, institucionalizados idosos e LPIs. E, para dúvida, a Prefeitura coloca à disposição o telefone 156 do Alô Caxias. E falando agora para Passo Fundo, uma errata no destaque no começo do programa, eu falei Hospital Central, desculpe, é o Hospital de Clínicas em Passo Fundo. É o primeiro hospital aí que recebe um sistema de inteligência artificial no interior do Rio Grande do Sul, o sistema No Harm, que prioriza as prescrições médicas e identifica padrões de pacientes clínicos. Esse aplicativo, esse software, enfim, esse sistema de inteligência artificial atua na farmácia do hospital na dispersão de medicamentos. Abre aspas, é um sistema que auxilia a farmácia na priorização das avaliações clínicas dos pacientes, levando em consideração os potenciais riscos presentes na prescrição médica e a identificação de pacientes críticos, fecha aspas, aponta a coordenadora do Serviço de Farmácias do Hospital de Clínicas, Mariane Roman. Aliás, Beto Guidini, Passo Fundo é um núcleo aí prioritário no estado em termos de tecnologia, né? Tem aí diversos hospitais altamente equipados, é um polo de saúde em todo o estado do Rio Grande do Sul. Parabéns a todas as instituições, desde o Hospital de Clínicas até o São Vicente de Paulo, eles detêm aí um núcleo tecnológico muito forte e faz com que Passo Fundo se torne uma referência na área médica. E agora falando das notícias do estado, sempre negócio no litoral fala com alguma coisa relacionada com alimentação com problema, né, Thiago? Nessa época e do era mais bastante. Essa, né? Uma fiscalização apreende 10 toneladas de carne suína sem procedência em Torres. Fiscais da Secretaria da Agricultura, Pecuária e Desenvolvimento Rural, CAPDR,
e a Receita Estadual apreenderam 10 toneladas de carne suína sem procedência na segunda-feira em Torres. A carga vinha de Santa Catarina e não havia passado por uma inspeção para trânsito e comércio no Rio Grande do Sul, sendo considerada imprópria para consumo humano e encaminhada para descarte. Além da infração sanitária, os documentos fiscais também apresentaram inconformidades. Um boletim de ocorrência foi lavrado contra o motorista e empresa de transporte por crime contra a relação de consumo e inconformidade fiscal. É, a gente teve um levante bastante expressivo esse ano no litoral. As forças de segurança, através de diferentes órgãos, vigilância sanitária, Ministério Público, Brigada Militar, Polícia Civil, enfim, intensificaram um grande pente fino no litoral, identificaram diversas irregularidades do ponto de vista sanitário, e diariamente a gente recebe esse tipo de notícia. Fora as cargas de camarão clandestino apreendidas pela PRF, né, Beto? E peixes também, que aconteceram semana passada, né, Thiago? Exatamente, esse tipo de notícia não era muito trivial, mas passa a fazer parte do noticiário e nós vamos mantendo você informados. Nós vamos para um break rapidinho, na sequência a gente volta com economia, agricultura, o mercado financeiro e as notícias internacionais. Agora 8 horas e 25 minutos. Conecta Mais TV é muito nossa. Voltamos já. Vestibular complementar UX. Vem para a UX Nova Prata. Esta é a grande oportunidade de estudar na universidade que tem a força da comunidade e está entre as melhores do mundo. Inscreva-se até o dia 10 de fevereiro. A prova acontece no dia 14 de fevereiro. Vestibular complementar UX. Dom Antônio, Empório de Carne. O teu momento em casa precisa ter qualidade. Trabalhamos com cortes especiais, nobre e de procedência. Tudo para o teu assado, tu encontra aqui. Esperamos-te. Fogo graúdo, assado e milonga. Buarque de Macedo 2821, próximo ao posto Rota 470, Nova Prata. Ora bolas! Toda terça às 10 da noite, ao vivo na Conecta Mais. Quem será a próxima vítima? A próxima vítima pode ser você! Paludo Pneus. Tradição e qualidade são atributos que definem sua trajetória. Sendo a primeira empresa do país a obter a certificação do Inmetro para todos os tipos de reforma e também uma das pioneiras no segmento a obter a certificação da norma ISO 9000. Trabalhamos para ser a melhor solução em pneus, com foco e respeito ao transportador. Paludo Pneus. Mais uma novidade para os clientes da Adilnet Telecom. Agora você pode assistir seus filmes, séries, programas de TV, realities e programação infantil favoritos na Paramount. Na Paramount+, tudo isso com o melhor dos canais Nickelodeon, MTV, Comedy Central, Paramount Network e filmes e séries dos melhores estúdios. Acesse gratuitamente todo o conteúdo pelo seu smartphone, tablet ou navegador. O aplicativo está disponível no Google Play e App Store do seu smartphone ou tablet. Abra o aplicativo e clique em Iniciar. Depois, clique na opção Outras Operadoras. Na tela seguinte, selecione a Adilnet e entre com seus dados de acesso, os mesmos que usa para a central do assinante. Pronto! Mais entretenimento em um só lugar. Com programação para toda a família, é na Paramount+. Piantar e viveiro de mudas. Numa vasta área e com cuidado ideal, produzimos uma diversidade de mudas de qualidade que faz a diferença na sua produção. Piantar e viveiro de mudas, em Nova Bassano.
André da Rocha, o pequeno grande pago. Com a gente que vive e trabalha a cada dia e que com o seu empenho faz a cidade crescer. Por isso, estamos aqui para lembrar que no Supermercado Pioneiro você encontra tudo que sua família precisa. No Woods Lanches, você aproveita e se delicia. No Zeca Materiais e Construção, você encontra tudo para construir, reformar, decorar seus ambientes. E no restaurante da Carol, você tem sabor e facilidade para o seu dia a dia. Valorize o comércio local. Valorize André da Rocha. Tá na Roda atua na prestação de serviços automotivos há 29 anos, fornecendo uma completa linha de produtos e serviços para rodas e pneus, oferecendo também baterias, palhetas, geometria 3D, suspensão e freios, balanceamento, o mais avançado alinhamento do mundo e muitos outros serviços para o seu carro. Tá na Roda, o Auto Center mais completo da região. Abadá Capoeira apresenta quarto curso de aperfeiçoamento técnico em capoeira, ministrado pelo mestrando Pretinho, de 19 a 21 de fevereiro, na Bem de Nova Prata. Entre em contato pelo fone 54-99161-5531. Organização Graduado Guepardo e apoio Conecta Mais TV. É muito nossa! Retornando ao vivo para você, Beto Guidini, tu viu que vai ter curso de formação aí em aperfeiçoamento de capoeira? Tu tá afim de participar? Não, não pretendo, Thiago. E você? Não, também não. Esporte e leguminosas não são o meu forte, Beto Guidini. Agora são 8 horas e 30 minutos. A previsão do tempo para esta quarta-feira de tempo de sol aqui em Nova Prata. O dia amanheceu com 16 graus e a tarde poderá chegar aos 28 graus. Neste momento, fazem já 20 graus aqui em Nova Prata. E nós seguimos com as nossas informações agora na parte da economia, né, Thiago? E segundo o portal Correio do Povo, a produção industrial de 2020 cai em 12 das 15 regiões do país, aponta o IBGE. O acumulado de 2020, 12 das 15 locais pesquisados pelo Instituto Brasileiro de Geografia e Estatística, o IBGE, apresentaram queda. Os destaques negativos são Espírito Santo, São Paulo. Os índices positivos vieram de Pernambuco e do Rio de Janeiro e Goiás. No anúncio da terça-feira, o Instituto informou que 11 das 15 locais mostraram recuperação em novembro para dezembro, na série de ajuste sazonal. E as expansões mais acentuadas foram no Espírito Santo, no Ceará, enquanto os recuos mais intensos foram na Bahia e no Amazonas. E no crescimento de 0,9% da atividade industrial, na passagem de novembro para dezembro de 2020, na série de ajuste sazonal, houve o predomínio dos resultados positivos, alcançando das 11 das 15 locais pesquisados, refletindo que a grande medida da ampliação do movimento do retorno da produção de unidades produtivas após a adoção de medidas de combate à pandemia de Covid-19. Outro número que na economia também acabou baixando, mas esse se reflete num bom motivo, é o índice da inflação. O IPCA de janeiro fechou em 0,25 e foi o menor patamar desde agosto de 2020. Isso porque a energia elétrica acabou baixando. Mas espera para ver o IPCA de fevereiro, Beto Guidini, quando a gente vai contabilizar os aumentos dos combustíveis, onde a gasolina já passa dos R$ 5,00. É, e segundo o portal Petronews, a construção civil tem maior taxa de inflação em 8 anos, diz o IBGE. O Índice Nacional de Construção Civil, medido pelo Instituto Brasileiro de Geografia e Estatística, IBGE, registrou inflação de 1,99% em janeiro deste ano. Essa é a maior taxa mensal do indicador desde o início da série histórica, em 2013. Em dezembro de 2020, a taxa havia ficado em 1,94%. E seguindo com informações do Canal Rural,
o índice de preços ao consumidor de alimentos tem uma alta aí de 1%. O Índice Nacional de Preços ao Consumidor, o INPC, do mês de janeiro teve uma alta de 0,27, enquanto em dezembro ele havia sido registrado com 1,46. Em 12 meses, o índice acumula uma alta de 5,53%, acima do que havia sido observado nos 12 meses anteriores. Ou seja, de um modo geral, para traduzir todos esses números, índices, esse sobe, esse desce, de uma forma geral, todos os índices de indexação de mercado, IPCA, IGPDI, INPC, enfim, todos esses números que são aí as balizas para reajustar preços e contratos e demais circunstâncias de mercado, todos eles, de uma forma geral, acabaram subindo com a alta também dos preços do consumo. Agora, o que não acompanha, obviamente, é a renda do brasileiro, que segue sempre aí naquele rosário, procissão, morro acima, pedindo que melhore um pouco mais, porque, de fato, você vai no mercado hoje e gasta mais do que gastava no passado, na bomba do posto de combustível você gasta mais do que gastava o ano passado, e esse é o reflexo da inflação na nossa economia. E segundo o portal Money Times, o lucro do BTG Pactual cresce 24,5% no quarto trimestre e soma 1,258 bilhão de reais. O BG Pactual reportou lucro líquido de 1,258 bilhão de reais no quarto trimestre. A cifra representa um crescimento de 24,5% sobre o mesmo período de 2019, que foi de 23,8% sobre o trimestre de julho a setembro de 2020. E no acumulado de 2020, o lucro líquido ajustado aumentou 5,7% e o ano retrasado somou 4,05 bilhões de reais. E olha essa informação, se você acha que está ruim para você, imagina quem trabalha no Banco Central. Isso porque o Banco Central não tem dinheiro para pagar os servidores a partir de março. Junto com ele, as Forças Armadas, o IBGE e o IPEA também podem ficar no vermelho. Mas tu vai te perguntar o que está acontecendo. O caso é que o orçamento de 2021 ainda não foi aprovado. E por conta de uma regra constitucional, o governo não pode se endividar para pagar despesas correntes, como salários e aposentadorias. Devido ao fechamento do caixa trágico de 2020, por conta, óbvio, de todas as circunstâncias da Covid-19 e do enfrentamento à pandemia, né? O governo acabou fechando o caixa aí com um rombo bilionário da ordem aí, recorde de toda a história do Brasil. Agora o orçamento precisa ser aprovado e o governo quer que isso seja feito o mais rápido possível. Por quê? Se o orçamento 2021 não for aprovado pela Câmara o mais breve possível, essas instituições que eu citei ficam sem caixa a partir do mês de março e não conseguem fazer os repasses aos seus funcionários. Será que isso vai acontecer, Beto? Acho meio difícil, Thiago. E segundo agora as notícias agrícolas, segundo o Canal Rural, o setor do leite pede à ministra a suspensão imediata das importações do Mercosul. Segundo as informações, durante reunião com a ministra da Agricultura, Tereza Cristina, a Associação Brasileira dos Produtores de Leite, a Abraleite, e outras entidades do setor solicitaram a redução das importações de lácteos do Mercosul. Em nota divulgada na segunda, dia 8, a entidade classificou as importações como predatórias e disse que as compras vêm prejudicando a cadeia produtiva desde setembro de 2020. E segundo, durante a reunião, as entidades elencaram outras dificuldades dos produtores, como alta nos preços dos insumos, que elevou o custo da produção da atividade, e ainda a retração no mercado derivado de lácteos, provocado pelo descompasso entre a oferta e a demanda. Já é complicado para o produtor manter o orçamento em dia com a alta de todos os insumos, e a gente já vinha falando disso, né? O farelo de soja, o milho, entre outras questões que são relacionadas à ração animal, acabaram subindo de forma exponencial no ano passado. E o repasse ao mercado não se dá da mesma forma, né? A avicultura passou por sérias dificuldades, agora o setor do leite aí batendo o pé, porque são feitas importações de outros países do Mercosul e isso acaba fazendo aí uma verdadeira devassa em todo o orçamento dos produtores daqui, porque o preço acaba baixando muito.
Abraleite, não tendo outra alternativa, foi até o Ministério da Agricultura e pede a suspensão dessas importações como uma medida de protecionismo ao nosso mercado interno. Só que a gente tem que lembrar que nós não estamos falando de grandes companhias, nem multinacionais que podem se articular. Estamos falando do produtor de leite aí do interior, por exemplo, Nova Bassano, aqui ao lado, é a quinta cidade no estado que mais produz leite em todo o Rio Grande do Sul. E aí, com a importação vinda de outros países do Mercosul, esse produtor nosso acaba perdendo espaço. E a gente tem que lembrar que o produtor de leite trabalha 7 dias por semana de sol a sol, porque a vaca dá leite todo dia. Então, a gente precisa pensar, tomara que o Ministério da Agricultura tenha um pouco de condescendência com o pessoal do setor e dê uma taxadinha básica aí nesse leite que vem do exterior. É o pessoal que está sentindo muito também, o pessoal da parte da avicultura, lembra que a gente comentou, sim, né? Sim, avicultura também, porque a ração que os é a... Os insumos são muito caros em relação ao que dá a produção deles, né? Exatamente, a gente deu uma notícia, se eu não me engano, Beto, foi semana passada, que o produtor de uma granja que tinha, agora não me lembro... Estava perdendo um real. A localidade, um real a dúzia. É um real a dúzia. E o sujeito fazia, sei lá, 200 mil dúzias por dia, então você faz... a conta de quanto isso impacta nesse setor. É o preço das rações, é o preço dos insumos, tudo acabou disparando, né? O agro está bom, né? O campo está muito bem, todo mundo está colhendo, plantando, movimentando, mas o produtor rural sempre anda muito espremido, porque ele tem que comprar insumos, muitos desses indexados pelo dólar, então a gente vê aí todo esse desenrolar. Torçamos para que o Ministério da Agricultura interceda o mais breve possível nesse caso dos produtores de leite. E seguindo as informações da agricultura, segundo o Canal Rural, Hong Kong confirma o primeiro caso local de peste suína africana em uma década, diz a USDA. O Departamento de Agricultura, Pesca e Conservação, é a AFCD, uma sigla em inglês, de Hong Kong confirmou na semana passada o primeiro caso local de peste suína africana em uma década, informou o adido do Departamento da Agricultura dos Estados Unidos, da USDA, na região administrativa. O vírus foi detectado em 6 animais de uma granja em Hong Kong e a FDA ordenou o abate sanitário de 240 suínos que compartilhavam o mesmo galpão e que os animais infectados. Além disso, proibiu a comercialização e a movimentação de suínos desta e de outras 3 granjas que ficam em um raio de 3 quilômetros da granja infectada, disse o adido. E as amostras retiradas de animais dessas granjas não apresentaram nenhuma anormalidade, afirmou o adido, acrescentando que a AFCD, que se comprometeu a aumentar a inspeção de todas as granjas de Hong Kong e rastrear a origem do vírus. E agora, contando com um oferecimento dos nossos patrocinadores, Paludo Pneus, rede autorizada Vipal, Dom Antônio Empório de Carne, Universidade de Caxias do Sul, Unimed, Vale das Antas, Tararoda Pneus, o Auto Center mais completo da região, Piantare, Viveiro de Mudas e a Dilnet Telecom, as informações do mercado financeiro nessa manhã. Começamos pelo dólar. O dólar fechou ontem a R$ 5,38. O euro a R$ 6,46, a libra R$ 7,34. Pela bolsa de cereais, a soja máximo R$ 162,00 e mínimo R$ 153,00. O milho máximo R$ 85,00 e mínimo R$ 78,50. O arroz máximo R$ 91,85 e mínimo R$ 89,20. Já para o preço da carne, arroba do boi máximo R$ 282,50, mínimo R$ 276,00. E arroba da vaca máximo R$ 274,00 e mínimo R$ 264,70. E nas informações das bolsas de valores, Ibovespa em queda de 0,19 no dia de ontem, na casa dos 119 mil pontos. Dow Jones queda de 0,03, Nasdaq alta de 0,14. Nesse momento, os mercados europeus operam no positivo e os números encerrados no Oriente. Nikkei em Tóquio alta de 0,19 e Xangai na China alta de 1,43. E por falar em China, Beto Guidini, a Organização Mundial de Saúde
tem notícias sobre a origem do coronavírus? Isso. Agora vamos falar sobre as notícias internacionais, as notícias do mundo, Thiago. Agora são 8 horas e 42 minutos. Segundo o portal Isto É, a Organização Mundial de Saúde, a OMS, considera extremamente improvável que o coronavírus tenha sido gerado em laboratório. Os especialistas da Organização Mundial da Saúde, a OMS, que investigam na China as origens da pandemia, afirmaram na terça-feira que não tem provas da presença da Covid-19 na cidade de Wuhan antes de dezembro de 2019, nem encontram uma espécie de animal que poderia transmitir o vírus ao ser humano. Dizem que não há evidências suficientes para determinar se o SARS-CoV-2 se propagou em Wuhan antes de dezembro de 2019. Essa cidade do centro da China é considerada o marco zero da pandemia por ter registrado os primeiros casos do coronavírus no fim de 2019. Desde então, a pandemia matou mais de 2,3 milhões de pessoas no planeta. E os especialistas da Organização Mundial da Saúde e cientistas chineses que integram a missão também anunciaram que não identificaram a espécie animal que pode ter sido responsável pela transmissão do vírus aos seres humanos. Em resumo, por enquanto, a inspeção da Organização Mundial da Saúde não descobriu absolutamente nada de diferente, né, que possa complementar a origem dessa doença que parou o planeta Terra em 2020 e 2021. E seguindo com informações, o Reino Unido, atenção para quem pretende viajar para o Reino Unido, vai exigir 2 testes de Covid-19 e também uma quarentena obrigatória. De acordo com a imprensa do país, é a realização de um exame no segundo dia de chegada e outro no 8º. Além de que, quem chegar no país terá que ficar 10 dias em isolamento de quarentena. Então, informações aí, Reino Unido aperta bastante as restrições, haja vista as novas variantes encontradas. E já se fala, né? Uma variante é a variante do Reino Unido, a outra é da África do Sul e a terceira é de Manaus, no Brasil. Então, né, temos aí estas circunstâncias acontecendo e nós vamos falar mais de Manaus no bloco final do programa. E agora falando de Los Hermanos, Thiago, segundo o portal Correio do Povo, a Argentina aprova a vacina do laboratório indiano Serum Institute em caráter de emergência. O Organismo de Controle de Medicamentos da Argentina aprovou o uso da vacina contra a Covid-19, a Covishield, do laboratório indiano Serum Institute, e informa o Diário Oficial da terça-feira. A vacina é elaborada com base na transferência de tecnologia do laboratório AstraZeneca e da Universidade de Oxford, cujo imunizante foi aprovado na Argentina em 30 de dezembro. A autorização em caráter emergencial tem a assinatura do ministro da Saúde, Guimarães González García, e a Argentina concedeu a aprovação para a vacina Sputnik V do laboratório russo Gamaleya no dia 23 de dezembro e ampliou em janeiro a sua aplicação para pessoas com mais de 60 anos. E a Sputnik V é até agora a única vacina que no país sul-americano que tem a sua campanha de imunização voluntária, iniciada em 29 de dezembro. Ao contrário da vacina da russa, a Covishield pode ser armazenada em temperaturas padrão. Muito bem, informações aí sobre tantas vacinas chegando. Na Argentina, elas chegaram antes do que aqui. Nós vamos para um break rapidinho, um intervalinho, tomar uma água. Na sequência, voltamos com as informações do esporte e uma matéria especial para você. Agora 8 horas e 46 minutos. Conecta Mais TV é muito nossa. Voltamos já. Tá na Roda atua na prestação de serviços automotivos há 29 anos, fornecendo uma completa linha de produtos e serviços para rodas e pneus, oferecendo também baterias, palhetas, geometria 3D, suspensão e freios, balanceamento, o mais avançado alinhamento do mundo e muitos outros serviços para o seu carro. Tá na Roda, o Auto Center mais completo da região. Vestibular Complementar UCS.
Vem para a UCS Nova Prata. Esta é a grande oportunidade de estudar na universidade que tem a força da comunidade e está entre as melhores do mundo. Inscreva-se até o dia 10 de fevereiro. A prova acontece no dia 14 de fevereiro. Vestibular Complementar UCS. Paludo Pneus. Tradição e qualidade são atributos que definem sua trajetória. Sendo a primeira empresa do país a obter a certificação do Inmetro para todos os tipos de reforma e também uma das pioneiras no segmento a obter a certificação da norma ISO 9000. Trabalhamos para ser a melhor solução em pneus, com foco e respeito ao transportador. Paludo Pneus. Dom Antônio Empório de Carne. O teu momento em casa precisa ter qualidade. Trabalhamos com cortes especiais, nobre e de procedência. Tudo para o teu assado, tu encontra aqui. Te esperamos, che. Fogo graúdo, assado e milonga. Buarque de Macedo 2821, próximo ao posto Rota 470, Nova Prata. André da Rocha, o pequeno, grande pago. Com a gente que vive e trabalha a cada dia e que com o seu empenho faz a cidade crescer. Por isso, estamos aqui para lembrar que no Supermercado Pioneiro você encontra tudo que sua família precisa. No Woods Lanches, você aproveita e se delicia. No Zeca Materiais e Construção, você encontra tudo para construir, reformar, decorar seus ambientes. E no Restaurante da Carol, você tem sabor e facilidade para o seu dia a dia. Valorize o comércio local. Valorize André da Rocha. No próximo programa, dia 10 de fevereiro, nós vamos receber a psicóloga e youtuber Franciele Marcolina, que estará falando sobre a gestão das emoções da mulher empreendedora. Piantar e Viveiro de Mudas. Numa vasta área e com cuidado ideal, produzimos uma diversidade de mudas de qualidade que faz a diferença na sua produção. Piantare Viveiro de Mudas, em Nova Bassano. Durante os últimos meses, a Unimed tem desafiado você a mudar um hábito e encontrar a sua melhor versão. O novo coronavírus apareceu e vamos precisar do esforço de todo mundo. Por isso, a gente tem um novo desafio até tudo voltar ao normal. Fique o máximo possível em casa. Cuidar de você. Esse é o plano. Unimed. Upgrade no seu plano. A sua internet ainda mais rápida. 200 mega por apenas R$ 99,90 ao mês. Ligue 10355. Adilnet Telecom. Ao vivo, voltando para você com o Conecta News, a sua central de notícia e informação. E agora nós vamos falar sobre o esporte, porque hoje é dia 10 de fevereiro, né? Quarta-feira, já foi um terço do mês, Beto Guidini. Esse ano vai passar voando. Isso mesmo, Thiago. Esse mês é mais curto, lembra disso, né? Agora são 8 horas e 52 minutos. Mas falando da previsão do tempo, a previsão do tempo para esta quarta-feira é de sol aqui em Nova Prata.
O dia amanheceu com 16 graus e à tarde poderá chegar aos 28 graus. Neste momento fazem 21 graus aqui em Nova Prata. E seguindo com as informações, as notícias do esporte, Thiago. Vamos falar sobre o Internacional. Segundo o portal Globo Esporte, a escalação do Inter. Abel volta a apostar em Caio Vidal para o confronto contra o Sport. O Inter está definido para o confronto contra o Sport. Após utilizar Marcos Guilherme e apostar em uma estratégia no empate 0-0 com o Atlético do Paraná, na última rodada, Caio Vidal voltará ao time titular para o confronto desta quarta-feira no Beira-Rio, pela 35ª rodada do Brasileirão. O garoto de 20 anos, o Colorado, apostará na velocidade e nos dribles para tentar superar o sistema defensivo do time pernambucano, sem a prioridade de auxiliar Rodinei na recomposição. E Marcos Guilherme fica como opção para o segundo tempo. E olha essa informação, Romildo Bolzan admitiu que deixou uma grande oportunidade passar para o Grêmio. O preconceito acabou afastando Soteldo do time tricolor. Ele foi ofertado para o Grêmio aí na época em que o time contava com Pepe e Everton, né? E acabou deixando passar ainda quando ele atuava pelo Huachipato do Chile. Quando ele foi ofertado, né? Eles pensaram, bem, nós temos Everton, Pepe, aí você vai comprar um jogador venezuelano de 1,5 m. A primeira coisa que surgiu foi o preconceito com o biotipo do Soteldo, né? Apenas aí 1,5 m vindo da Venezuela, acharam que não seria um grande jogador. Contudo, Soteldo possui 53 jogos pelo Santos e 16 gols marcados. Chegou na Vila Belmiro no início de 2019 e é uma das referências do time do Santos. Então aí ficou passar, né, Beto Guidini? Não dá para avaliar pela altura nem a nacionalidade. A bola não leva em conta este tipo de critério. Agora falando sobre esportes de corrida, segundo o Motorsport, a Fórmula 1, a Ferrari, quer apresentar um motor revolucionário para 2022. A Mattia Binotto decidiu arriscar. O chefe da equipe já decidiu, em 2022, a Ferrari adotará um motor com soluções muito inovadoras para o primeiro carro da nova era da Fórmula 1, com a volta do efeito solo. O objetivo é romper com o passado recente e tentar reconquistar a liderança entre os construtores. E esta é uma operação muito corajosa, porque não será isenta de riscos, de acordo com informações vindas da Maranello. O carro da próximo ano nascerá com um sistema de sobrealimentação completamente novo. Muito bem, a Fórmula 1 e seus despontes na tecnologia. Aliás, muitas coisas que ocorrem hoje nos nossos veículos começaram antes nas pistas de corrida da Fórmula 1. E agora, pequenas inovações, a Ferrari quer voltar à liderança, passando a Mercedes, que ao longo dos últimos anos vem sendo hegemônica no posto mais alto do automobilismo mundial. E olha essa, Beto Guidini, falando em Olimpíadas, falando em Tóquio. Um dos protocolos sugeridos para os Jogos Olímpicos é que os atletas sejam testados a cada 4 dias. O Comitê Olímpico Internacional definiu um livro de regras sanitárias para os Jogos de Tóquio e para membros das comissões técnicas. O Playbook é um documento chamado que prevê que os competidores sejam testados para o Covid a cada 4 dias durante a estadia na Olimpíada. E as regras serão impostas a atletas e também as comissões técnicas. Agora basta saber se essa Olimpíada vai acontecer. Eu sou muito suspeito por falar, Beto, mas eu acho que nós vamos ver mais um adiamento. Eu também estou pensando nisso, Thiago. Agora são 8 horas e 56 minutos. Hoje, dia 10 de fevereiro, comemoramos o Dia das Leguminosas. Estas são ricas em fontes de proteína, fazendo com que estejam presentes quase diariamente em nossa alimentação. São feijão, ervilha, grão de bico, dentre tantas outras. E quem nos explica melhor sobre as leguminosas é a nutricionista Tamires Frigo, de Nova Araçá. Vamos conferir essa matéria. Você sabe o que são as leguminosas e quais são os seus benefícios? A nutricionista Tamires Frigo, do município de Nova Araçá, irá esclarecer tudo pra gente. As leguminosas são grãos que dão em vagens. A maior propriedade deles é o ferro.
Então, são as proteínas vegetais. A gente tem as proteínas animais, que é a carne, e as vegetais, que são as leguminosas. Então, o ferro, a gente consegue obter ferro desses dois alimentos com maior propriedade. Além do ferro, elas têm cálcio, têm potássio, têm zinco, complexo B todo, ácido fólico. São vários nutrientes que as leguminosas têm. Além disso, elas são alimentos que têm muitas fibras. E por isso elas dão saciedade quando a gente consome elas com maior frequência. As mais conhecidas aqui na nossa região, enfim, é o feijão e todos os seus tipos, né? São vários tipos de feijões: lentilha, ervilha, grão de bico e a soja. A soja é a menos utilizada atualmente, assim. Mas os feijões todos, as lentilhas, que hoje existem vários tipos também, a ervilha partida, a ervilha verde, que são os dois tipos que a gente conhece com maior frequência, assim, e os derivados delas, que então são as farinhas, o humus, as pastas de grão de bico, pasta de feijão, os leites vegetais, né? Derivado da soja, especialmente leite, suco de soja, que a gente já conhece. E acho que é isso, as maiores formas de consumir as leguminosas assim. Eu acho que a maior parte são essas, e todos os seus derivados, né? Como os feijões, existem milhares de tipos de feijões no mundo inteiro, né? Então, acho que a gente conhece algumas: feijão branco, feijão preto, carioquinha, mas tem muitos outros tipos de feijões também. As leguminosas, por serem, contém muitas fibras, elas ajudam muito no nosso intestino, né? Funcionamento intestinal, e elas geram muita saciedade. Então, picos glicêmicos, controle de glicose, elas são bem importantes nesse sentido. Controle de diabetes, para quem quer um emagrecimento, elas são bem importantes nesse sentido. Na parte de anemias também, são muito utilizadas junto com a carne, né? Então, são várias formas que a gente pode obter os benefícios delas na saúde. Hoje, no consultório, a gente ouve muita gente falando de: ai, Nutri, isso me estufa, o feijão me estufa, eu não como porque estufa. Todas as leguminosas, elas contêm antinutrientes. São alguns componentes que produzem gases. Quando consumidas sem o molho, sem deixar de molho, elas podem produzir esses tipos de gases. Uma dica que eu gosto de sempre de orientar é deixar de molho de 8 a 12 horas com uma troca de água. E não precisa tirar casquinha, só retira a água e consome normalmente. Por elas serem uma proteína, elas substituem a carne muito facilmente. Em todos os meus tratamentos em consultório, eu sempre oriento a deixar um dia de consumir carne. Então, uma boa fonte de proteína são as leguminosas. Elas são muito utilizadas também por veganos e vegetarianos como fonte de proteína. E existem hoje, como a gente conhece, os suplementos como whey, vários suplementos de origem animal, existem as proteínas de origem vegetal também, como a proteína de ervilha, que é a mais conhecida atualmente, que é uma das fontes de proteína tanto quanto o whey, por exemplo. Dom Antônio Empório de Carne. O teu momento em casa precisa ter qualidade. Trabalhamos com cortes especiais, nobre e de procedência. Tudo para o teu assado, tu encontra aqui. Te esperamos, che. Fogo graúdo, assado e milonga. Buarque de Macedo, 2821, próximo ao posto Rota 470, Nova Prata. Piantare Viveiro de Mudas. Numa vasta área e com cuidado ideal, produzimos uma diversidade de mudas de qualidade que faz a diferença na sua produção. Piantare Viveiro de Mudas, em Nova Bassano. André da Rocha, o pequeno, grande pago.
com a gente que vive e trabalha a cada dia e que com o seu empenho faz a cidade crescer. Por isso, estamos aqui para lembrar que no Supermercado Pioneiro você encontra tudo que sua família precisa. No Woods Lanches, você aproveita e se delicia. No Zeca Materiais e Construção, você encontra tudo para construir, reformar, decorar seus ambientes. E no restaurante da Carol, você tem sabor e facilidade para o seu dia a dia. Valorize o comércio local. Valorize André da Rocha. Durante os últimos meses, a Unimed tem desafiado você a mudar um hábito e encontrar a sua melhor versão. O novo coronavírus apareceu e vamos precisar do esforço de todo mundo. Por isso, a gente tem um novo desafio até tudo voltar ao normal. Fique o máximo possível em casa. Cuidar de você. Esse é o plano. Unimed. Na Roda atua na prestação de serviços automotivos há 29 anos, fornecendo uma completa linha de produtos e serviços para rodas e pneus, oferecendo também baterias, palhetas, geometria 3D, suspensão e freios, balanceamento, o mais avançado alinhamento do mundo e muitos outros serviços para o seu carro. Tá na Roda, o Auto Center mais completo da região. Vestibular Complementar UX. Vem para a UX Nova Prata. Esta é a grande oportunidade de estudar na universidade que tem a força da comunidade e está entre as melhores do mundo. Inscreva-se até o dia 10 de fevereiro. A prova acontece no dia 14 de fevereiro. Vestibular Complementar UX. Músicas, convidados e bom humor. Benais, toda quinta na Conecta Mais. Paludo Pneus. Tradição e qualidade são atributos que definem sua trajetória. Sendo a primeira empresa do país a obter a certificação do Inmetro para todos os tipos de reforma e também uma das pioneiras no segmento a obter a certificação da norma ISO 9000. Trabalhamos para ser a melhor solução em pneus, com foco e respeito ao transportador. Paludo Pneus. Muito bem, retornando ao vivo para você e a importância das leguminosas. Quem sabe uma meta para esse ano seja comer mais leguminosas, Beto Guidini. Isso mesmo, Thiago. E agora, vamos à previsão do tempo para esta quarta-feira. De sol aqui em Nova Prata. O dia amanheceu com 16 graus e à tarde poderá chegar aos 28 graus. Neste momento fazem 22 graus já aqui em Nova Prata. E agora, nossas informações, vamos fazer os boletins epidemiológicos da nossa região. E começamos por Nova Prata. Nova Prata, casos ativos são 80. Pacientes internados no Hospital São João Batista, 5. Novos casos, 6. Óbitos confirmados, 17. Pela cidade de Fagundes Varela, casos ativos, 17 e em isolamento, 21. Óbitos foram 2 e atendimentos realizados foram 20. Pela cidade de Cotiporã, pacientes ativos 14, pacientes curados 301, atendimentos pela saúde anexa 6 e cotiporanenses sob monitoramento 51 pessoas e óbitos foram 1. Pela cidade de Nova Bassano, casos ativos 37, casos hospitalizados 2, óbitos 7,
casos em isolamento e monitorados 158. Pela cidade de Veranópolis, casos ativos 38. Casos negativos 3.793. Óbitos 14, hospitalizados 3. Em outros hospitais, também 3 pessoas. Pela cidade de Paraí, casos confirmados 699, curados 668, óbitos 6, em monitoramento 53 pessoas. Pela cidade de Nova Araçá, então, temos casos ativos 2, isolados 12, casos positivos 1 e óbitos foram 4, Thiago. Muito bem, Beto Guidini, essas são as informações dos boletins epidemiológicos e a gente recorda para você que encerram hoje as inscrições para o vestibular complementar da Universidade de Caxias do Sul. À disposição os cursos de Direito, Agronomia, Ciências Contábeis, Gestão Financeira e Administração de Empresas, tudo aqui no Campus Nova Prata, na modalidade presencial, respeitando os protocolos sanitários. Sem a necessidade do aluno se deslocar de ônibus ou van, tanto pelo Planalto Médio quanto pela Serra Gaúcha, você tem aqui na porta de casa. As informações podem ser obtidas no site ux.br ou também pelo telefone 3242-1008. Vem estudar na universidade que tem a força da região, a Universidade de Caxias do Sul. Agora são 9 horas e 9 minutos. Desde a época de 1980, a Comensul existe e cada vez mais cresce. Hoje vamos contar a história desse local que fica às margens da IRS 324 e que aguarda a todos de braços abertos. Vamos conferir essa matéria. Por volta de 1980, iniciou-se a ideia da Cominsul. E hoje, passados mais de 40 anos, estamos no município de Paraí para te contar um pouco mais sobre esta história. Bom, a princípio, uva de mesa seria mais para só para in natura, tá? Por isso que a gente optou por ter umas variedades diferentes. E as comuns são mais para vinho, sucos, enfim. Hoje a gente tem a Itália, que seria essa, tem a Núbia. Agora a gente tem um planejamento de fazer mais 1 hectare de pareira, partir para uva de sem semente, Vitória e Easy, e mais variedades. Bom, é uma diferença muito grande. Por quê? Porque a cobertura traz em si uma proteção à uva, que ela não pega o orvalho da manhã, ela não pega a chuva. Assim, que nem aqui está vendo, tem a tela, protege de qualquer bichinho. E assim a gente usa bem menos agrotóxico. Seria assim, tipo, só orgânicos a gente usa. Então pode você comer essa uva sem problema nenhum. Cuidado, ele exige assim um monte de cuidados a mais, enfim, de todas as uvas. A cobertura, assim, a gente faz um manuseio bem diferenciado. A gente começa quando ela está florescendo, começa a tirar as folhas em redor do cacho, enfim, largando o cacho para baixo, passa o pente no cacho para ele ficar uma baga maior, enfim, tem séries de cuidados a mais. Bom, com certeza, porque a pareira ela gosta do seco, mas ela precisa da água daí, mas não contato com a folha, tem que ser na raiz, hein? Por isso que a gente bota fertirrigação assim. Para comprar é só chegar, a gente tem uma tenda aqui na beira da BR 324, que é bem localizada, tem umas placas grandes e está escrito como quiosque Cominsul. É só chegar que a gente faz até visitas com os clientes que chegam, que querem visitar o Pareiral e ver a uva, a gente faz. E está aí para venda já, a partir de agora estamos vendendo já.
Bem, a Cominsul, na verdade, tem uma longa história para ser contada. Começou na época lá dos anos 70, quando meu pai casou com a minha mãe. Eles moravam aqui, mas a minha mãe era de origem da cidade lá de Farroupilha. Então, como as condições eram um pouco precárias na época, eles decidiram ir trabalhar de empregados em Farroupilha para cuidar de vinhedos. Então, dali que começou todo o surgimento e o envolvimento com vitivinicultura e a fruticultura. Então, lá eles ficaram um período trabalhando de empregados. Após esse período, eles retornaram para São Jorge, ali na capela do Nosso Senhor do Horto. E ali começaram as atividades no setor vinícola. Com muito suor, muito trabalho, construíram os primeiros pareirais. E com muito, muito sucesso, foi dando certo, foram aumentando as áreas. Hoje, inclusive, São Jorge é um município destaque em produção vinícola, principalmente na uva Moscato. Então, todo esse trabalho, esse envolvimento, quem deu origem foi o pai e a mãe, o pai Hildo e a dona Anastácia. Então, os anos se passaram, foram incrementando também outras culturas, como o pêssego, foram construindo câmara frias. Antes desse período, o pêssego produzido ali na nossa região era todo transportado até Farroupilha. Então, o pêssego é uma cultura muito perecível. Ele tinha que ser colhido no dia e ser transportado rapidamente até uma câmara fria. Então, foi construído câmaras na nossa propriedade aí e foi dando continuidade ao trabalho. E ao passar dos anos também, o pai tinha sociedade com os irmãos. Enfim, num acordo amigável entre as famílias descendentes, eu, meu irmão, enfim, todos fomos crescendo. E aí veio a veio a opção para cada um seguir, tomar o seu rumo e tomar um caminho por conta própria. Então a nossa família ficou com a parte das câmaras frias na época. E aí, como nós tínhamos poucos vinhedos, a gente começou a incrementar no nosso ganho, no nosso dia a dia, a cultura da maçã. Onde a gente começou a pegar maçã nos municípios na época foi Protásio Alves, Antônio Prado, e processava no nosso barracão do pêssego e mandava para São Paulo. Também, graças a Deus, com muito suor, foi um trabalho que veio dando muito certo. E a gente foi aumentando bastante, bem gradativamente, as tonelagens a ser processadas da maçã. E aos poucos, a maçã passou a ser o nosso carro-chefe no lugar do pêssego. Então, com esse aumento bem significativo na cultura da maçã, a gente teve que procurar uma nova oportunidade, porque no espaço que a gente estava no interior, não tínhamos mais espaço físico para construir novas câmaras frias e aumentar o nosso packing e as câmaras. Então a gente optou por vir a Paraí. Aí conseguimos comprar o terreno aqui, ajuda da prefeitura também, incentivo da prefeitura, a gente foi investindo. Então mudou para Paraí o nosso packing e a nossa estrutura de processamento de frutas. Então aqui hoje a gente conta com uma estrutura atual de frigorífico de 3 mil toneladas para estocagem de maçã. Uma máquina classificadora, a gente processa na faixa aí de 30 toneladas por dia. O nosso mercado hoje de frutas de maçã, ele é baseado mais nos estados do norte e nordeste do Brasil, mas a gente atende também todas as regiões. Mas o que mais a gente atende é norte e nordeste. Então a nossa fruta hoje ela sai de Paraí para o Brasil todo. A origem das frutas hoje a gente tem uma grande abrangência praticamente em todos os municípios maiores produtores aqui da região sul, que a gente tem Pomares em Lagoa Vermelha, muitos capões, Vacaria. Também temos Pomares em Urupema, Santa Catarina, que a gente tem uma filial lá de recebimento e processamento de frutas. Então a gente está hoje com uma estrutura bem ampla e também começamos a fazer o plantio de maçãs de uma variedade nova que está saindo agora, a variedade Eva Select. A gente está com uma área de 4 hectares já,
com o segundo ano, uma área com 2 anos e uma área com 1 ano implantada em Paraí. Nessa área com 2 anos, na verdade ela nem está fazendo, ela está com 1 ano e 6 meses agora. A gente já colheu um pouco da fruta já no primeiro ano, então já tem bons resultados aí, uma boa expectativa. E a gente pretende aumentar ainda mais essa variedade na nossa região, que ela vem se adaptando muito bem aqui, a variedade F. Hoje a Cominsu está situada às margens da RS-324, no quilômetro 266, aqui em Paraí, bem próximo ao trevo de acesso à cidade de Paraí. Aos fundos a gente construiu a empresa de processamento das frutas e junto à rodovia a gente construiu, que era um sonho do meu pai, construiu um quiosque para comercialização das nossas próprias frutas, aí um pouco do nosso trabalho para a gente poder mostrar e vender e comercializar e desfrutar esse trabalho junto com a população regional aqui de Paraí e das cidades vizinhas. Então a gente construiu um quiosque aqui para venda das mesmas e a gente foi incrementando outras frutas. Temos lanches para os viajantes, saladas de fruta, sorvete, caldo de cana, enfim, temos uma ampla variedade de comidas, bebidas, lanches. Muito bem, retornando para você, nós vamos agora para um giro rápido da política e atualidade. Quais são os principais destaques, Beto Guidini? Isso mesmo, a política, Tiago. Segundo o portal da CNN Brasil, a alta de preços dos combustíveis preocupa Bolsonaro, que reúne ministros. Segundo as alvos de críticas, o presidente Jair Bolsonaro reuniu boa parte da equipe aqui nos ministros ontem, terça-feira, para falar da alta dos combustíveis e da preocupação com os impactos do reajuste. Integrantes do governo afirmaram que foi uma reunião de constatação do problema, uma vez que consideram inevitável o aumento do preço de frete, passagens e alimentos com efeito cascata. Exatamente, o combustível sempre toca toda a cadeia produtiva para cima quando ele sobe. E pela segunda vez no ano, o presidente Jair Bolsonaro convoca uma reunião com 22 ministros e deixa de fora e não convida o vice-presidente Hamilton Mourão. De acordo com informações, a reunião foi no Palácio do Planalto e o vice-presidente não foi convidado. Que feioso, né, Beto? Bem complicado isso, Thiago. Segundo o portal Infomoney, o novo reajuste de combustíveis vai gerar, abre aspas, chiadeira com razão, fecha aspas, diz Bolsonaro. O presidente da República, Jair Bolsonaro, disse na segunda-feira que o novo reajuste dos combustíveis, anunciado na mesma data pela Petrobras, deve provocar uma chiadeira com razão, mas que ele não pode intervir na estatal. E o presidente informou que deve se reunir com a equipe econômica para decidir sobre a redução do PIS/COFINS no preço do diesel. E informações aí também sobre o novo auxílio emergencial. De acordo com o presidente do Banco Central, um novo auxílio sem compensações poderia levar uma alta da Selic, indicou aí Roberto Campos Neto. O governo avalia o pagamento de novas parcelas a trabalhadores que perderam a renda na pandemia. E Campos Neto alerta que a medida pode fazer com que a dívida pública continue subindo e elevar também a taxa de juros. E segundo o portal Diário do Centro do Mundo, a Câmara registra surto de Covid-19 após a eleição de Arthur Lira. A Câmara registrou 19 casos de Covid-19 na última semana, desde a eleição presidencial, a presencial à presidência da Casa. O número foi contabilizado pelo servidor de emergências médicas da Câmara ao ter início da tarde de segunda-feira. Em uma semana antes, 513 deputados e seus assessores foram convocados para participar presencialmente da eleição da mesa diretora da casa. Será que foi depois da eleição ou foi depois da festa? Porque teve o fato, né? Teve um festão depois da eleição de Arthur Lira, 300 pessoas lá na área mais nobre de Brasília. Imagina como é que foi o esfrega-esfrega e o rala-rola. Seguindo com as notícias, João Dória diz que pediu o afastamento de Aécio Neves do PSDB durante reunião do partido em São Paulo.
O deputado federal Aécio Neves é visto por aliados do governador João Dória como responsável pela articulação que resultou na vitória de Arthur Lira. A questão diz que o encontro com lideranças ocorreu na noite da última segunda-feira no Palácio dos Bandeirantes e querem colocar o Aécio para fora porque ele foi traíra na eleição, Beto Guidini. E agora essa, Thiago. Segundo a CNN Brasil, Gilmar Mendes diz que tem expectativa de julgar a suspeição de Moro após o carnaval. O ministro do Supremo Tribunal Federal, Gilmar Mendes, disse terça-feira ontem que a ação sobre a parcialidade do ex-juiz da Lava Jato, Sérgio Moro, pode ser julgada na semana depois do carnaval. A declaração foi dada em entrevista ao portal Jota. Isso mesmo, Beto Guidini, porque o juiz Sérgio Moro aí vai ser, né, suspeição é quando o juiz é suspeito para julgar a causa. E depois do vazamento e da liberação das mensagens que foram feitas aí pelo ministro Ricardo Lewandowski, entre a acusação e o juiz Sérgio Moro, né, o Ministério Público Federal e o juiz conversando sobre como conduzir o processo e as operações, isso vai dar muito pano para a manga e tem chance de serem anuladas todas as ações que tiveram esse tipo de ingerência entre os órgãos. E segundo o portal G1, a Justiça do Rio de Janeiro nega recurso da defesa e acusados de homicídio de Marielle vão a júri popular. A Justiça do Rio negou recurso das defesas acusados de homicídio de Marielle Franco e Anderson Gomes na terça-feira, dia 9. Com o resultado, Rony Lessa e Elcio Queiroz vão ser levados a júri popular. A decisão foi dos desembargadores da primeira Câmara Criminal por unanimidade. E olha essa informação, Beto Guidini. Manaus pode se tornar um problema de saúde pública mundial, afirma especialista e pesquisador sobre a falta de medidas restritivas. O Amazonas deve sofrer um colapso do turismo e da indústria por falta de medidas na crise de saúde pública. O governador Wilson Lima flexibilizou o funcionamento dos setores do comércio, permitindo a venda por delivery e restringindo a circulação de pessoas das 19 às 6 horas. Mas se fala, pelas notícias que circulam pela internet, que Manaus pode estar sujeita a uma terceira onda de Covid e, né, a gente já viu cenas bastante chocantes vindas do norte do país. É, e segundo o portal CNN Brasil, carteira de vacinação, saiba por que é importante e veja como tirar a segunda via. O Brasil já conseguiu erradicar doenças como a varíola e a poliomielite devido à criação de um robusto sistema vacinal no país inteiro, sem deixar nenhuma região de fora. E o Plano Nacional de Imunização Brasileiro, criado em 1973, foi, até o início da pandemia de Covid-19, aclamado pelos profissionais da saúde do mundo, todo com eficiência e abrangência, Tiago. E olha ali, pela primeira vez, né, queriam ver ele a olho nu, né, a olho nu não, a olho vivo, pela primeira vez o microscópio acaba flagrando a interação do novo coronavírus com células. O microscópio fotografou a interação do coronavírus com células artificiais do tecido renal de um macaco. E aí você tem na imagem. O nosso problema é todo esse, Beto Guidini. Dá uma olhada, essa parte branca é o que se chama de coronavírus que vem causando tantos problemas no mundo inteiro. E segundo o portal da CNN Brasil, um app que lê QR Code pode ter infectado 10 milhões de celulares. Diz um relatório, isso pela atualidade, né? A última atualização, em dezembro de 2020, do aplicativo Barcode Scanner, pode ter infectado 10 milhões de celulares de pessoas que fizeram o download do aplicativo pela leitura QR Code. O alerta surgiu após os usuários relatarem publicidades indesejadas, provocando o Google Play Store a retirar a aplicação de sua plataforma para sistemas Android. E olha o que aconteceu em Florianópolis, na Praia do Santinho, norte da ilha. Um mini tsunami foi flagrado no último sábado. O mar recuou rapidamente e naquilo voltou com força total para a praia, acabou atingindo uma família. É uma ocorrência da ressaca que estava dando no final de semana no mar, comum na passagem dos ciclones, né? Que acabou acontecendo no litoral. E uma família foi pega de surpresa e foi dragada aí pela super onda que chegou no costão do Santinho. Temos tempo para mais uma, Beto Guidini? Temos mais essa, Thiago, que é uma das últimas. Segundo o portal G1, a segunda turma do STF rejeita recursos da Lava Jato
contra o acesso de Lula a mensagens da Operação Sputnik. Segundo, por 4-1, a segunda turma do Supremo Tribunal Federal rejeitou na terça-feira o recurso de procuradores que integraram a força-tarefa da Operação Lava Jato no Paraná contra a permissão do acesso do ex-presidente Luiz Inácio Lula da Silva a mensagens apreendidas na Operação Spoofing. A voto do relator Ricardo Lewandowski, contrário ao recurso, foi seguido pelos ministros Nunes Marques, Carmen Lúcia, Gilmar Mendes, Edson Fachin, que também divergiu. Exatamente. Então, agora estão liberados os acessos da defesa de Luiz Inácio Lula da Silva às conversas travadas e localizadas nesta operação da Polícia Federal, que são conversas entre o juiz Sérgio Moro e os membros do Ministério Público Federal. Esse assunto vai dar um pano para a manga jurídico que nós vamos acompanhar numa novela ao longo de 2021. Beto Guidini, agradecendo os nossos patrocinadores, a Tá Na Roda Pneus, Dom Antônio, Empório de Carnes, Universidade de Caxias do Sul, Unimed, Vale das Antas, Paludo Pneus, Piantare, Viveiro de Mudas e a Dilnet Telecom. Nós vamos nos despedindo nesta quarta-feira e retornamos amanhã, 8 horas da manhã, aqui na Conecta Mais TV, pelo nosso canal 8 da Dil TV e também nas plataformas digitais. Agora são 9 horas e 28 minutos, 23 graus é a temperatura. O Conecta News volta amanhã, quinta-feira, a partir das 8 horas da manhã. Conecta Mais TV é muito nossa. Um bom dia e até lá.